Fala galera, beleza? Bom, vocês provavelmente sabem quem é o Toguro, até porque ele é bem popular aqui no YouTube. Sempre foi famoso pelos seus vídeos maromba e principalmente por suas thumbs apelativas. Eu até já fiz vídeo aqui no canal criticando o Toguro, mas é muito tempo atrás, nem sei se tá público ainda. E ele também sempre demonstrou ser um cara mó da hora, ajudando a galera com o sonho de ser MC e entre outros projetos beneficentes que ele tem. Porém, o Toguro tem entrado numa vibe meio kawaii e tá fazendo um vídeo mais aleatório que o outro. Com o dono da obra, sou arquiteta. Macho, pode falar. Macho, eu gostaria de falar com o dono da obra, eu não gosto de falar com o pedreiro. Pelo jeito eu percebi que você é nordestino. Tamanho da cabeça, o estilo, essa roupa tá muito baiana. Conheço gente que nunca cresceu em São Paulo porque é do Nordeste, então aconselho você só a trabalhar com isso mesmo, porque nordestino só serve pra isso, nunca vai dar certo em São Paulo. Sim, sou nordestino com muito orgulho. Não morei no Nordeste, mas meu pai saiu do Nordeste com a roupa do corpo, 17 anos, e venceu em São Paulo. A casa é minha. Tudo é meu. Mas hoje eu tô aqui pra falar de um rolê específico do Toguro. Inclusive tá virando muito meme na internet afora aí. Mas antes eu tenho um recadinho aqui pra você que gosta do dinheiro assim como o Toguro. Galera, vocês estão vendo esses valores aqui? Então, eu fiz isso com apenas uma semana de trabalho. E o melhor, através do meu celular de dentro da minha casa. São valores surreais que eu jamais imaginaria receber em tão pouco tempo. Tá a fim de faturar o mesmo? E eu te garanto que não é pirâmide financeira. Não é investimento de risco, não é golpe. Eu jamais queimaria minha reputação com vocês divulgando algo que lhes prejudicasse. Pelo contrário, esse método pode mudar sua vida financeira assim como mudou a minha. Ah, Serginho, mas você tá falando isso porque é influenciador digital, você tem muitos seguidores. Definitivamente não, galera. Tem gente que nem usa as redes sociais pra engajamento e tá ganhando valores surreais. Eu sei que é difícil acreditar, eu mesmo não acreditava, até entrar com a minha primeira campanha. Inclusive eu vou colocar os prints da galera aqui para vocês verem como é real, como qualquer pessoa pode ganhar dinheiro apenas com o seu celular. Eu até pedi para um colega que eu indiquei gravar um vídeo contando a experiência dele com o método. Se liga só. Fala, Serginho, como é que você tá? Beleza, cara? Velho, preciso te falar, mano, não é verdade que aquele negócio que você me falou do tom dá certo mesmo? Ô, eu mandei o WhatsApp lá para ele me mandou aquelas aulas, eu entrei, dei o passo que ele pediu para dar lá dentro daquelas aulas, daí eu segui o passo a passo, cara, menos de 13 dias eu fiz mais de R$1.000, fiz mil e poucos reais que eu dei pra minha mulher pagar agora o cartão, inclusive agora já tô com o cartão livre de novo aí. Nossa, valeu demais pela dica, velho, é simples e fácil que nem você falou mesmo, eu não acreditava, mas deu certo. Valeu pela dica, irmão. Então se você se interessou, clica no primeiro link da descrição. Você vai falar diretamente com o Tom Dimas, que é o meu mentor, meu professor. Ele vai te ajudar a tirar todas as suas dúvidas. E também vai te mandar um acesso ao mini curso gratuito. Também vou deixar o link dele do Instagram para vocês verem como é tudo real, inclusive o perfil dele é verificado. Então qualquer dúvida que você tiver, é só perguntar pro Tom e dizer que veio por mim. Não perde tempo, galera, é algo que pode mudar sua vida financeira completamente. Enfim, seguimos com o conteúdo. Acontece que nas últimas semanas ele viajou para Nova York, mas facilmente você confundiria com Nárnia, ou um spin-off de Se Beber Não Case. E é óbvio que ele registrou tudo isso nos stories do Instagram. Tudo iniciou numa balada aí onde o nosso gentleman da humildade fez uns stories. E ali ele estava esclarecendo o quão importante é você ter um shape da hora. Os milionários no rolê ficam pistola, tentando entender. Nem sei quanto eles têm no banco, mas eles sabem que eu treino. Treine, felas, pra não ser um ostentador no rolê, shape fala por tu. Segundo o Toguro aqui, você não precisa ser um ostentador, você não precisa mostrar ali a chave da Lamborghini, você não precisa mostrar o iPhone 175. É só você ter um shape da hora, um peitoral estufado, usar uma camiseta gola V que vai até o umbigo, mais ou menos, um pequeno rasgo no ombro pra provar que você veio da humildade, e pronto, seus problemas acabaram. Você vai ser muito respeitado em qualquer balada do mundo. Porra! Uma chinesa me pagou um drink, não sei falar mandarim, mas não importa, o shape tá falando por mim. Não tem jeito, mano. Quem tem um shape da hora automaticamente se transforma num poliglota. Falei que era mecânico e ganhava $300 por semana. Ela disse que não ligava. É, se o cara ganha $300 por semana aqui no Brasil, não é
tão pouca coisa assim. Mas o foco aqui é a importância de se ter o shape. A chinesa não se importou com ele ganhar só 300 por semana. Falei que meu nome era Sebastian, ela tá tentando entender. Mas Sebastian é um nome chique, né? Melhor do que Toguro, por exemplo. A propósito, Toguro parece uma coisa meio oriental, né? Um nome meio oriental. Que não é o caso dele, já que ele falou que é nordestino. Se bem que ele pode ser descendente, mas ele também não tem os olhos puxados, sei lá, mano. Eu tenho descendência polonesa e nem pareço com um polonês. Nada a ver. Fazia tempo que eu não menti, louco. No Brasil, não consigo sair. Tô feliz, mano. A chinesa gostou de mim e não dos likes ou grana. A chinesa gostou do shape do Toguro. Pagou o drink, não se importou com o quanto que ele ganha. Essa chinesa é pra casar. Tô tentando entender mandarim. Pelo que eu entendi, a chinesa não quer que eu seja mais mecânico e vá trabalhar com ela. A mina é milionária aqui em Nova York. Pai dela manda na cidade. Mesmo sem entender mandarim, ele entendeu que o pai dela manda na cidade. Será que o Toguro tava com o Google Tradutor ali? Ou ele realmente virou poliglota por conta do shape? Ela tá dizendo que é rica e que se apaixonou. Como assim? Já. É, mano, quem tem o shape do Toguro aí não tem jeito. As minas apaixonam mesmo. Inclusive, eu acho que o Toguro seria uma boa parceria aí pro Breyer. Será? Não, o Toguro não chegaria nesse nível. Chamou no WhatsApp. Ela pagou 3 drinks e chamou o segurança dela pra trocar ideia. O que eu faço? Ela tá dizendo que o pai é bilionário. Aí sim, hein, Toguro? A mina tem segurança. O pai é bilionário. Tem tanto dinheiro ao ponto de pagar 3 drinks pro Toguro. Tudo isso? Olha a carinha dele de feliz ali com o canudinho na boca. Tudo isso graças ao shape, lembrem disso. Ela quer me levar embora. Disse que está de Ferrari. Mano. Uia, bicho, a mina tem a Ferrari aí. A verdadeira rainha do camarote aí, versão chinesa. Porque pra quem não lembra do rei do camarote brasileiro aí, o importante é ter um carro potente. E a Ferrari é um ícone. Você tem que ter um carro potente. E Ferrari é um mito, né? A Ferrari é um sonho de consumo de qualquer pessoa em qualquer parte do mundo. É um carro que chama atenção, é um carro que toda mulher gosta. Mano, tô arrumando treta com o segurança. Ele quer me levar embora junto com ela. Me ajudem. O quê? Opa, pera aí. Aparentemente o Toguro tá sendo sequestrado pela insegurança da chinesa. Os caras querem levar ele embora a todo custo. Mano, tô arrumando treta com o segurança. Ele quer me levar embora junto com ela. Me ajudem. Socorro! Se antes eu tinha dúvidas de que era um sequestro, agora eu tenho certeza. A ucraniana entrou na negociação, mano. Do nada surgiu uma ucraniana ali, que nem o Goku teletransportando. Nem sei o final disso aqui. A chinesa tá mordida. O dono da balada veio conversar comigo, dizendo pra eu sair com a China. Até o dono da balada se meteu nessas peripécias do Toguro. E o homem ainda garantiu a chinesa. Vá na chinesa, Toguro. A chinesa quer meu Insta. O que eu faço? Só sou um mecânico. Se ela ver o Insta, lascou. Realmente é meio difícil aí um mecânico ter 4,8 milhões de seguidores no Instagram. Se bem que com a farra que tá no Instagram e com essa compra de seguidores, não é muito difícil, não. Eu falei pra ucraniana que era garçom. Ela disse que tava de boa, que não se importava. Mano, vocês estão percebendo o multiverso da loucura que tá rolando aqui? Normalmente os caras mentem aí que tem uma profissão renomada no mercado de trabalho, onde se ganha milhões e milhões de reais. Mas o Toguro é o cara foda, ele mente que é mecânico e garçom. E o shape garante as minas pra ele. De várias nacionalidades, diga-se de passagem. Bichão mesmo, hein, doido? Mano, a China tá com 3 seguranças aqui, o que eu faço? Me ajudem, por favor, a bateria está acabando. Nesse momento eu acho que ele realmente foi sequestrado. A chinesa acho que curtiu o shape dele ali, porque ele parece ser um cara saudável e vai vender os órgãos dele. Não aconteceu isso ainda. Lascou, a China me achou. agora zedou pro Toguro. Achou o Instagram dele lá com 4,8 milhões de seguidores. Mas quem sabe ela tava bêbada o bastante pra não ver números. Mano, tô puto. A China meteu louco. Tenho honra. Reparem que ele foi de 0 a 100 aí na questão honra. Antes tava todo facinho. Agora que a China meteu louco, calma que o Toguro tem honra. Mano, a China me drogou. Não sei onde estou. Se fodeu. Ih, rapaz, não é que a mulher vai levar ele embora mesmo? A ucraniana tá na maldade. Mesmo dizendo que era um mero camponês. Mas ele não disse que era garçom? De onde ele tirou esse mero camponês, mano? Muito doido, meu velho. Sabia que ia dar ruim. A China tá me sequestrando. E aí, não é mesmo que sequestraram ele, bicho?
Mano, isso aqui tá melhor do que o Se Beber Num Case. Não tem, você tem que fazer um filme disso aqui, mano. Me ajudem, tô indo pro AP da China forçado. A mulher, pelo jeito, amarrou ele, mandou em segurança levar pro apartamento e fim. Já era. Inclusive, da forma que ele tá falando, parece que ele vai pegar um voo e vai lá pra China, né? Pro país. Tô indo pro AP da China forçado. O bicho é tão foda que não marcou nem o nome da chinesa. Me ajudem, AP em frente ao Central Park. Tem 3 seguranças, 1 policial e 1 cara estranho. Mano, a China é filha do mafioso aqui de Nova York. Meu Deus, olha essa história do Toguro, mano. Não é possível que isso aqui seja verdade. Não é, cara. Se for verdade, vai ter que sair um filme, não tem jeito. E depois disso, ele acordou num lugar aleatório aí, parece que numa praia, algum lugar assim de Nova York, dizendo que tudo se resolveu, mas que realmente ele tinha sido sequestrado aí pela chinesa. Infelizmente, eu não consegui tirar print desses stories aí. Eu achei que tinha tirado, mas não consegui. Só depois que ele fez um bumerangue no Instagram falando que tava com medo da China aí. Toda vez que vejo uma China passando por mim, meu coração treme. Não sei se está admirando o shape ou me perseguindo pra me sequestrar. Enfim, eu não sei se tudo isso é apenas um personagem do Toguro ou se é ele mesmo. Mas de qualquer forma, tá dando certo. Porque eu não era seguidor dele. Mas me obriguei a seguir pra acompanhar as novas sagas desse Capitão Maromba. Afinal, não sabemos se o Toguro entrou de fato pra máfia chinesa. Aguardem nos próximos capítulos. De qualquer forma, um abraço pro Toguro aí. O cara é mó da hora, mano. E se vocês gostaram desse conteúdo, eu posso trazer mais. É só deixar aí nos comentários. Beleza? O vídeo de hoje é esse. Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou. Oh.